Fala, torcedor atleticano! Reta final de preparação, start da temporada 2024. Quarta-feira tem Atlético em campo contra o Andraus, 8 horas da noite na Vila Capanema. A preparação do Atlético se encerra na manhã desta terça-feira na Liga Arena. Aliás, quero te convidar porque será um treinamento aberto, onde você, torcedor, poderá ter o seu primeiro contato com o elenco e também com a nova comissão técnica do Rubro Negro, liderada por Juan Carlos Osório. A atividade começa às 9 horas da manhã. E olha, para você que é sócio Furacão, você poderá ter o acesso a esse treinamento. Basta você entrar no site ingressos.atletico.com.br e garantir o seu lugar para acompanhar essa partida. E se você não poderá ir até a Liga Arena, fique tranquilo, porque a Rede Furacão vai transmitir para você toda essa atividade a partir das 8h30 da manhã.